Dear friends of Humanity Rising and Feeding the Soul, I'm glad here to present my dear friend, Filippo Garrone. He is a medicine man. He lives in Brazil, but he is Italian. And he is on the Toltec path. And he is the medicine man and makes a lot of work with the sacred plant of Jurema. And so I'm very glad to present to you, my dear friend, which is in Brazil, Aracaju, right now. Hi, Filippo. We're gonna talk in Portuguese, and you're gonna read the introduction underneath, okay? Então, Filippo, a pergunta que ia te perguntar isso, o que é o essencial para a mudança da consciência? O que é que foi essencial para você para mudar a sua consciência? Bom, eu tive dois momentos de vida. O primeiro momento foi um momento luminoso com uma nuvem, né? Foi uma nuvem, eu tive que passar um desafio, uma dificuldade de vida. Eu tinha mais ou menos 20 anos naquela época. Eu trabalhava na Espanha, era longe da minha família, né? Era a primeira experiência de ir sozinho fora, de deixar meus amigos e ter um lugar muito longe onde aprender um novo idioma também, né? Falar espanhol. E ali eu tive um momento de depressão muito forte. Eu tive uma crise existencial fortíssima. Eu não sabia por quê. Foi algo que eu não conseguia entender os motivos disso, mas fiquei como doente. Não queria comunicar isso para minha família, então não tinha esse orgulho de não falar, porque me envergonhava de ser deprimido. E entrei em um abismo, né? Eu senti um abismo, e cheguei a um ponto que eu pensava que ia morrer. Quando já não conseguia mais me levantar da cama, não conseguia mais me trabalhar, e passei por um momento onde eu me sentia louco, me sentia completamente perdido, eu pensei que ia morrer de verdade. Me sentia como uma caverna escura, sem luz, não tinha mais nada. E quando me entreguei como se eu senti que morri mesmo, né? Mas morri dentro totalmente, eu pensava que ia encontrar um dragão, um monstro terrível. Pior de todo o que já tinha passado, que era muito sofrimento. E naquele momento eu vi um diamante brilhando no escuro. Eu nunca esqueci. Quando essa visão do brilhante, ela me surpreendeu. Eu não pensava de ter isso dentro de mim. Eu não pensava de merecer um inferno, mais do que estava vivendo. Eu vi um brilhante. Isso foi o momento aí que recomecei lentamente de novo a me regenerar a partir daquela visão. Mudou assim, o meu momento de vida, mudei de trabalho, comecei mais a dedicar o que realmente eu gostava, né? E comecei mais a ser eu mesmo. Isso foi a primeira experiência. E a outra que foi fundamental é quando a primeira vez que eu bebi ayahuasca. Que bebi ayahuasca na Itália, no Santo Daime, né? No Santo Daime, que na época na Itália era muitas poucas pessoas, eram pequenos grupos. E eu conheci a ayahuasca e foi realmente algo que foi uma encruzilhada, digamos assim. Algo que me mudou completamente, porque descobrir o universo interior é uma experiência que muda qualquer um. Isso muda a perspectiva de vida, muda a perspectiva sobre o que eu sou, ou sobre o que nós somos. Nunca mais pode ser a mesma pessoa. E isso foi a segunda vez, que foi fundamental para mim. E o que aconteceu? Aconteceu a primeira experiência, aconteceu na, na,
com a ayahuasca, que, bom, a percepção é que primeiro me senti que eu não estava separado do resto, das pessoas, de tudo, tudo tomou vida, vida própria. E me lembro de um momento que eu fui, tinha um intervalo e estava no lugar na natureza, na campanha no campo da Itália, né? Com um grupo de italianos. Eu não conheci no Brasil, conheci na Itália a primeira vez. E foi fazer xixi em uma planta. E eu senti a planta respirar. Eu senti que a planta respirava e depois senti que todo o bosque respirava. A noite me mostrava e eu vi, comecei a ver a linfa dentro da planta, ver a linfa dentro do meu braço como se fosse uma planta. Eu senti que não tinha mais separação. A planta me ensinava o que era a vida. Eu compreendi a vida sobre outro ponto, que não é a vida estudada como seres separados e mecânicos, mas a vida como um tudo. E isso foi uma experiência que, digo isso, para mim já vale para a vida toda. Então, essa experiência da ayahuasca, ela mudou minha vida. Mudou minha vida. A partir daquele momento, eu não era mais o Filipe que eu imaginava de ser, que era a experiência do ego, daquele que eu imaginava de ser, o que os outros consideravam que eu fosse ou que eu mesmo pensava de ser. Era muito mais que aquilo. Era muito diferente também daquele que eu pensava, né? É muito diferente. Então, todo... E a experiência que tive também, que eu tinha perdido completamente o que é, eu procurava dentro de mim, mas não sabia o que era o sagrado. E que era algo muito bonito, né? Aprender coisas sobre o Cristo, sobre o que é verdadeiramente uma essência crística, porque o Santo Daime, ela é uma doutrina crística, ele traz essa cristianidade mais antiga, né? Primitiva, e um senso de aprender de uma sabedoria direta, né? Que vem do Espírito. Uma sabedoria assim que não era minha, uma sabedoria que vinha de longe, do meu eu superior. Comecei a entender todas essas partes internas, o eu inferior, o eu superior, um eu observador, né? Compreender esses diversos eus como algo que funciona em um senso harmônico e completo, né? Que faz parte de várias, e ao mesmo tempo não se dar mais limites nisso. Eu senti que eu entrei num campo onde tinha muito que aprender, muito que aprender. E provavelmente o fato de estar encarnado dentro de um corpo era o próprio limite, que o aprendizado maior ia ter depois que deixar o corpo. Por isso que antes eu pensava que depois de morrer estava morto e terminou, né? Não tinha mais nada. Eu não acreditava em nada, então morreu e tchau. Mas eu estou passando por esse corpo, mas eu sou mais que esse corpo, não sou somente um corpo, estou passando por ele. Pois é. Então, Eu vivi antes obrigado. do meu corpo e vou viver depois. É, uma boa lição, né? Então, te agradeço muito. Obrigado, Filippo. Thank you, De nada. Filippo, for your contribution. And if you want to join and to meet Filippo, you can find him on Facebook, Filippo Garrone, and all his journeys and all his work. Thank you, And also Filippo.